Ah. ah! vai, pensa. Ah, não, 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 não. Ó, se tu, se tu parar pra pensar, o único dos países <laughs> que tem que tem um nome de uma pessoa é Bolívia, hum. porque ó, Lívia. A minha tia, ela se chama Lívia. Então, <laughs> será que eu vou na minha tia ou vou no Equador?